sou médico oncologista. Sinal que tem no pescoço, já o tenho há muito tempo. Este? É. Já. Eu não quero assustar o senhor. Leopoldo. Senhor Leopoldo, como disse, não quero assustá-lo, mas aconselho-o a realizar uns exames. Segundo estes exames, tem um cancro incurável em estado avançado. Quanto tempo teria? Quantos sentidos tens? 5. E quantos usas para desfrutares da vida? 5. Não. Tu perdeste a capacidade de desfrutares da vida, já não precisas deles todos. Vais ter que abdicar de 2. Já provaste um floresta negra na Baviera? Um goulash na Hungria? Um peixinho branco, grelhado, com molho de romã na Geórgia? Sempre quiseres ser contabilista? Não. Então, o que é que querias ser antes? Fotógrafo. Hoje, vamos descobrir se ainda tens esse olhar especial. Se as tuas fotos tiverem esse olhar, eu não te tiro a visão.